Ah, acertei, não acredito. E dessa vez tem áudio. E outra vez eu esqueci de ligar o bagulho, enfim, foi pra erro de gravação. Ah, minha... Então é isso aí. Para quem não sabe o que é esse que eu vou explicar rapidamente, né? E se vocês quiserem explicações mais detalhadas, eu peço que vocês vão no, nos outros vídeos. Basicamente, esse aqui é o dedo mindinho da mão direita. Pronto. Pra não confundir com outros dedos, outras coisas que se usam no violão normalmente. É isso. Então vamos que vamos. Vou ligar nosso amigo Pleco Pleco pela segunda vez. Vamos ver o que dá. Thank you.
exercício do quê? Que isso? Que é isso que o troço dá uma... Rapaz, a mão chegou a dar uma esquentada, até tá um calorzinho aqui na mão. Enfim, vamos pro próximo. Se é que o próximo eu tinha? Ah, não, o próximo é mais feliz, ó. Aí, o próximo é cinzão. É cincão, né? Cinzão. Deixa eu diminuir aqui, né? Porque... Não, né? Aê! Não sei se vocês estão vendo aqui, mas tem uns bagulho que começa a mudar aqui na minha frente. E aí, se eu não fizer aqui o bagulhinho, acabo mexendo no bagulho errado. Aí, dá um problema da vivência aí, aquelas coisas, sabe o que é, né? Vamos ver. Ah, eu vou fazer um negócio aqui. Aí, pronto. Vocês sabem que aqui é só do maiorzão, né? Então é isso aí, ó. Ih, rapaz, não, pera aí. Tá bom. Tá bom. O violão vocês sabem como é que é, então não precisa ter problema não, né? Cobrir isso aí um pouquinho. Se todo mundo sabe como é que é um violão, isso aí, então tá bom, tá bom. Vamos que vamos. Deixa eu mudar aqui a tela pra mim. Aê! Se eu não me engano, depois disso tem mais um exercício. Então vamos lá. Aqui é 4-1. Não, filho, ou me atralhou? Não é isso, é. Lembrando que a minha sétima corda está afinada em si. Troquei de dedo. É médio anelar agora. A sétima tá em si. Vou inverter o dedo. Foi. A sétima em si. Trocar dedo. Ó, anelar e mínimo. Inverter dedo. Foi. Música.
Aí, meu amor, deixa eu ver o que tem aqui pra frente, tá certo? Ah, não, esse é aquele bonitão, ó. Também, ó, cenzinho. Deixa eu ver como é que tá lá, como é que eu tenho pra vocês. Não, filho, isso não. Ah. Mágica. Pronto, isso aí. Não, acho que foi demais, né? Foi um bocadinho demais, espera aí. É isso, tá bom. Vou mexendo aqui, dou uma descansadinha na pata. Ai, filhão, pra cá. Pera aí, filho. Aí, foi, bonitão, ó. Ah, essas cordas tão velhas, tão. Começa a ficar dura demais. Corda de nylon, quando começa a ficar muito velha, tá muito. Ficamos tudo.
Errei o dedão. CC. Agora é só a gente fazer isso aqui, ó. Voltei. Estamos aí. Olha nós aí na intimidade. Aê. Pronto. E agora vamos ver se a gente consegue aqui não errar muito. Nossa, 20 minutos já. Então vamos acabar logo isso aqui, né? Tá bom. Até já. Opa, já.